Acabei de sair lá de cima do palácio e vim agora para a parte mais baixa da cidade. Ainda é no alto da montanha, mas já é um pouco mais baixo. E vou procurar um restaurante aqui para almoçar e explorar um pouquinho o centrinho aqui da cidade. Tem um outro palácio aqui também que é famoso, mas eu não vou entrar nesse, só vou mostrar do lado de fora. E vamos ver aqui, explorar um pouquinho o centro da cidade. Nessa parte aqui de baixo sempre tem esses artistas vendendo artesanato, vendendo souvenirs, tem um monte de coisa. E esse aqui é outro palácio, aqui de Sintra, Palácio Nacional. A gente foi no da Atena, que é lá em cima, e o Nacional aqui embaixo. Oi, eu por Lisa. I don't, é me? How about me? Aqui começa a ter as lojinhas, cafés, restaurantes. Um prédio azul aqui com uma fachada legal. E aqui é uma das ruazinhas principais. Já tem vídeo no canal aí mostrando esse local de doces aqui, ó, Periquita, bem famoso. Já mostrei como é que é. Só que a gente vai agora na outra unidade. E essa é uma das ruas mais tradicionais e charmosas aqui de Sintra. Like this with spices is actually very nice. I've been there with the weather like that.
E a ruazinha aqui é cheia de comércio aí, coisas bem artesanais, cerâmicas feitas à mão. É muito Papai Noel. É, hoje a Periquita 2 está fechada. Então vamos ter que ir lá na Periquita 1. Esse daqui é o menu aqui da Casa Periquita, mas o mais famoso e o que você tem que pedir aqui é o travesseiro, que é o travesseiro de Sintra, R$1,50. E esses daqui que são os famosos travesseiros de Sintra. E dentro vai um creme que é de amêndoas. São 3 unidades, tá? Cada um é um desses aqui. Não é tudo um só, não. São 3 que tem aqui. Não vai achar que é desse tamanho gigante, não. E agora eu vou provar aqui o travesseiro de Sintra. Na verdade, mentira, né? Porque eu já comi antes, eu já sei como é que é. Mas vou degustar agora. É muito bom. Dá pra ver aí o recheio. Acabei de comer ali a trouxinha de Sintra. Aliás, acabei de comer ali o travesseiro de Sintra na Periquita. Agora eu tô de volta aqui do lado de fora, na frente aqui do palácio. Almocei hoje nesse lugar aqui, ó, loja do vinho. Comi um sanduíche aí. Aqui eles chamam de sandes. Tá muito bom. Bar do vinho. Esses lenços aqui, ó, é muito típico português. Tá,
Então aquele lá em cima aqui, ó, é o Castelo dos Mouros. É pertinho de onde eu visitei lá o palácio, mas o palácio é do outro lado. E agora eu vou, já terminei o passeio aqui em Sintra, eu vou pegar o carro e vou até Cascais, que é aqui pertinho, é rapidinho até lá. Então vamos junto nessa daí, daqui a pouco eu tô lá. O que é legal no outono é o tom que fica as folhas, né, as cores ficam muito bonitas, né, é que você vê que tá mais verde. Uma coloração muito legal.